A esposa do cantor Léo Santana surgiu esbanjando beleza e estilo, em um vestido longo bege com uma fenda lateral que deixava uma de suas penas à mostra. Na legenda da postagem, além de celebrar o aniversário de Maria Flor, a dançarina lamentou não ter conseguido levar a filha Liz para a festa, celebrando a vida da florzinha. Lilica Liz ia se acabar aqui, mas, infelizmente, não tive como trazer ela dessa vez. Amanhã vocês vão entender. Como prometido, um tempo depois, Lori explicou em seu stories que ela e o marido ficariam mais um dia em Goiânia, porém com compromissos profissionais. E o casal não teria como ficar com a filha. Tentamos todas as logísticas possíveis, mas infelizmente não dava trazer ela. Não estou indo para o aniversário e voltar, eu sigo trabalhando e Léo também. Ia ser muito perrengue para ela, ela ainda é neném. Além das fotos com um look elegante,